Boa tarde, gente. Aqui, ó, um videozinho rapidinho para mostrar para vocês as minhas orquídeas que tá no tronco. Olha aqui, esse aqui não é orquídea, né? Mas olha para vocês verem que espetáculo que tá, ó. Olha como cresceu, como desenvolveu depois daquele vídeo que eu mostrei para vocês. Olha que bonito, gente. Isso aqui dá florzinha também. Quando tiver com florzinha, eu mostrar. Aqui, ó, não precisa ser só orquídea, ó. Ó, suculenta. Olha que espetáculo essa aqui também, ó. Eu nem sei que folhagem é essa. A bromélia. As orquídeas, né? Que eu já mostrei pra vocês. Aquela que eu mostrei, que eu plantei ela com flor, ela ficou mais ou menos um mês com a flor. Agora ela já, né? Eu pé já cortei a haste dela. Como eu falei com vocês, eu corto na transversal. Aqui, né? Cortei. Na transversal para não encharcar de água. Aqui, ó, já tá com folhinha nova, tá vendo? A outra também que eu tinha plantado com flor, olha como que ela tá. Ficou também mais ou menos um mês com a flor, né, que eu mostrei para vocês no outro vídeo que não morreu, e ela já deu folhas novas, entendeu? Eu espero que breve ela esteja dando flor. Agora essa aqui, ó, foi que minha menina ganhou, já tinha parado da flor também, enfim, era aqui, ó, já tá com folhinha nova. Eu corto a haste, né? Essa aqui também é outra, que minha outra menina ganhou. Cortei aqui, ó, na transversal, tem que cortar mais isso aqui. Já deu mais folhinha nova. Eu espero que breve eu esteja mostrando pra vocês o meu tronco com mais flores. Aqui, ó, tá tudo aqui, já deu folhinha nova. Essa aqui de cima, a folhinha nova dela. Aquelas ali também, quando eu fiz o vídeo, não tava com aquelas folhinhas pra fora lá, ó, nova. Eu acho que breve eu poderei fazer um vídeo mostrando pra vocês as florzinhas aqui, ó. Do tempo que eu fiz o vídeo, isso aqui já é uma folha nova, que já desenvolveu. Olha que bonito que tá, gente. Aquela que eu comprei a muda, já deu folha nova, já tá grande. Isso aqui é uma folha nova que já desenvolveu, né, do tempo que eu mostrei para vocês. Eu espero que breve eu faça um vídeo para vocês mostrando o desenvolvimento delas. Ó, olha como que elas estão. E vou mostrar uma coisa para vocês aqui também. Olha o suporte que eu fiz para colocar orquídea. Qualquer dia eu gravo um vídeo mostrando para vocês direitinho como que eu fiz esses suportes na parede, é com tubo de PVC.